Cristiano Alves e eu vou te mostrar de forma resumida sobre o nosso curso de manutenção smartphone. Esse curso começa do zero e vai te preparar para trabalhar na assistência ou montar uma. Um curso presencial de 44 horas de duração. Na primeira parte do curso, você vai conhecer o smartphone por dentro. Microfones, conectores de carga e outros conectores. Display, flex, bateria. Enfim, todos os periféricos internos. Também você vai conhecer e aprender a usar todas as ferramentas de uma assistência técnica. Desde a mais simples, como a chave Torx, por exemplo, até a mais complexa, como a fonte de bancada. Na segunda parte, você estuda análise de defeito usando o multímetro, o manual service e a fonte. Com o multímetro mais o manual service, você vai estudar os componentes internos, resistor, capacitor, bobina e outros. Então aqui você aprende como medir e saber se funciona ou não. Também vai aprender a usar a fonte de bancada, que junto com o manual service, você sabe se o defeito é hard ou soft. Por exemplo, o aparelho não liga, pode ser o conector de bateria, mas pode ser também o software. A terceira parte é o estudo do display e do touch. Quando eu troco só o display, quando eu troco só o touch ou quando eles são acoplados. Também nós somos a única escola a dar um treinamento de análise técnica de display em garantia para que você não tenha prejuízo com troca de display, já que o display e o touch são as peças mais trocadas na assistência técnica. A quarta parte é a aplicação do software. Já que você então aprendeu agora quando o defeito é software, então como é que você vai reparar? Como é que você vai aplicar o software? Então nessa parte é a aplicação do software em aparelhos Samsung, Motorola e Apple. Além disso, você vai ver conta Google e root nos Androids e parâmetros técnicos de software em iPhone. O nosso curso é focado tanto em Android quanto em iPhone. Por exemplo, na primeira aula, você vê num período a desmontagem de Android e no outro você vai ver a desmontagem de iPhone. Na análise de defeito, todo ensinamento é focado para os dois, tanto Android quanto iPhone. E na parte de software também, a separação de Android e iPhone. Os diferenciais do nosso curso é porque te ajudamos antes, durante e depois. Antes, temos o blog e o canal para você começar a estudar imediatamente. Durante, temos a apostila, bancada e equipamentos individuais e você pode trazer aparelhos estragados. Depois, certificado, indicação de fornecedores, grupo exclusivo com alunos mais nossa equipe técnica, uma consultoria personalizada para te direcionar pós-curso e nosso sistema contínuo de treinamento onde você não para de aprender. É claro que esse é o resumo e você pode ter mais dúvidas, então procure o botão e fale diretamente com uma de nossas consultoras pelo WhatsApp ou preencha o formulário e veja o melhor horário que podemos te ligar.